Presidência da República Secretaria-Geral Subchefia para Assuntos Jurídicos. Lei nº 13.105, de 16 de março de 2015. Código de Processo Civil. TÍTULO IV DA SUSPENSÃO E DA EXTINÇÃO DO PROCESSO DE EXECUÇÃO CAPÍTULO e DA SUSPENSÃO DO PROCESSO DE EXECUÇÃO ARTE 921 SUSPENDE se a execução, e, nas hipóteses dos arcs 313 e 315, no que couber, segunda, no todo ou em parte, quando recebidos com efeito suspensivo os embargos à execução, terceira, quando o executado não possuir bens penhoráveis, quarta, se a alienação dos bens penhorados não se realizar por falta de licitantes e o exequente, em quinze, 15. Dias. Não requerer a adjudicação nem indicar outros bens penhoráveis, v. Quando concedido o parcelamento de que trata o arte. 916. 1 Na hipótese do inciso 3, o juiz suspenderá a execução pelo prazo de um, um ano, derrante o qual se suspenderá a prescrição. Segundo decorrido, o prazo máximo de 1 um, um, ano sem que seja localizado o executado ou que sejam encontrados bens penhoráveis, o juiz ordenará o arquivamento dos votos. Terceiro, os votos serão desarquivados para prosseguimento da execução se a qualquer tempo forem encontrados bens penhoráveis. Quarto decorrido, o prazo de que trata o primeiro sem manifestação do exequente começa a correr o prazo de prescrição intercorrente. Quinto o juiz, depois de ouvidas as partes, no prazo de 15, 15 dias, poderá, de ofício, reconhecer a prescrição de que trata o quarto e extinguir o processo. Art 922, convindo as partes, o juiz declarará suspensa a execução durante o prazo concedido pelo exequente para que o executado cumpra voluntariamente a obrigação. Parágrafo único. Findo do prazo sem cumprimento da obrigação, o processo retomará o seu curso. Art 923. Suspensa a execução, não serão praticados atos processuais Podendo o juiz, entretanto, salvo no caso de arguição de impedimento ou de suspeição, ordenar providências urgentes. Capítulo 2 da Extinção do Processo de Execução Arte 924 Extingue, se a execução quando, e, a petição inicial for indeferida, segunda, a obrigação for satisfeita, terceira, o executado obtiver, por qualquer outro meio, a extinção total da dívida, quarta, o exequente renunciar ao crédito, v, ocorrer a prescrição intercorrente. Art 925, a extinção só produz efeito quando declarada por sentença. Livro 3 dos processos nos tribunais e dos meios de impugnação das decisões judiciais. Título e da ordem dos processos e dos processos de competência originária dos tribunais. Capítulo e Disposições gerais. Art. 926 Os tribunais devem uniformizar sua jurisprudência e manter-la estável, íntegra e seu erente primeiro na forma estabelecida e segundo os pressupostos fixados no regimento interno, os tribunais editarão enunciados de súmula correspondentes à sua jurisprudência dominante. Segundo ao editar enunciados de súmula, os tribunais devem ater, se as circuntadeutâncias fáticas dos precedentes que motivaram sua criação. Art. 927 os juízes e os tribunais observarão, e, as decisões do Supremo Tribunal Federal em controle concentrado de constitucionalidade, segunda, os enunciados de súmula vinculante, terceira, os acordos em incidente de assunção de competência ou de resolução de demandas repetitivas e em julgamento de recursos extraordinário e especial repetitivos. Quarta, os enunciados das súmulas do Supremo Tribunal Federal em matéria constitucional e do Superior Tribunal de Justiça em matéria infraconstitucional, v. A orientação do plenário ou do órgão especial aos quais estiverem vinculados. Primeiro, os juízes e os tribunais observarão o disposto no art. 10 e no art. 489, 1. Quando decidirem com fundamento neste artigo. Segundo a alteração de tese jurídica adotada em enunciado de súmula ou em julgamento de casos repetitivos poderá ser precedida de audiências públicas s e da participação de pessoas, Órgãos ou entidades que possam contribuir para a rediscussão da tese. Terceiro, na hipótese de alteração de jurisprudência dominante do Supremo Tribunal Federal e dos tribunais superiores ou daquela oriunda de julgamento de casos repetitivos, pode haver modulação dos efeitos da alteração no interesse social e no da segurança jurídica. Quarto, a modificação de enunciado de súmula, de jurisprudência pacificada ou de tese adotada em julgamento de casos repetitivos, observará a necessidade de fundamentação adequada e específica, considerando os princípios da segurança jurídica, da proteção da seu confiança e da isonomia. Quinto, os tribunais darão publicidade a seus precedentes. Organizando-os por questão jurídica decidida e divulgando-os, preferencialmente, na rede mundial de computadores. Art. 928. Para os fins deste Código, considera-se julgamento de casos repetitivos a decisão proferida em, e, incidente de resolução de demandas repetitivas, segunda, Recursos especial e extraordinário repetitivos. Parágrafo Único. O julgamento de casos repetitivos tem por objeto questão de direito material ou processual.